Olá, pessoal, boa noite. Gostaria de agradecer a presença de vocês aqui e também de agradecer ao convite feito pela Drogavet, essa empresa que é bastante parceira aí dos veterinários, e parabenizar pela iniciativa da Drogavet em promover esses eventos de educação, o que é muito importante para a nossa profissão, para os nossos pacientes e para os nossos clientes. Acredito que a medicina veterinária aí como um todo acaba crescendo. E parabenizar vocês que estão aqui, mesmo no dia depois do trabalho, ainda se aprimorando e querendo melhorar o seu atendimento aí dos pacientes. Muito obrigado pela presença. Para quem ainda não me conhece, o meu nome é Eric Vieira. Eu sou médico veterinário formado pela USP, onde eu fiz residência também em clínica médica e fiz especialização em endocrinologia e metabologia pela UNCLIVEPA e atualmente sou doutorando da Universidade de São Paulo também com estudo sobre endocrinologia. Realizo atendimento endocrinológico em São Paulo, nos hospitais PetCare e atendimento volante, sou coordenador dos cursos de endocrinologia da UFAP Intercursos. Então, o objetivo hoje é a gente conversar um pouco sobre esse problema tão prevalente em nosso meio, nos nossos pacientes, cada vez mais comum, né, da obesidade, né? Realmente um problema muito sério, e se a gente não fizer uma abordagem ampla desses pacientes, desde a prevenção, como do tratamento, de maneira bem completa, pode ser uma doença aí bastante frustrante no seu prognóstico. Antes, eu só gostaria de pedir licença para fazer um convite para vocês. Se alguém aqui se interessa por endocrinologia, tem aí um curso de especialização que eu coordeno na UFAP Intercursos, que ele vai se iniciar agora em março, essa semana, na sexta-feira, dia 14, a gente tem uma prova de bolsa para esse curso, então uma bolsa de estudo aí para facilitar a inscrição dos alunos, tá? A Intercursos fica em Moema, aqui em São Paulo, e é onde o curso vai ser sediado. E indo propriamente ao assunto específico da nossa palestra de hoje, né? Então, a obesidade, né? Imagino que todos vocês, ou muitos de vocês, já tiveram contato com casos desse tipo, porque é realmente um problema muito sério e cada vez mais comum na nossa rotina, né? Mesmo quem não atende somente endocrinologia, tem cada vez mais pegos animais aí com sobrepeso ou obesidade. E ela já é considerada a desordem nutricional mais comum existente hoje em cães e gatos. Então, realmente, não tem como não atender algum caso para quem já está na rotina clínica, né? E aí, se a gente for definir obesidade, as definições, né, elas são, às vezes, um pouco contraditórias, meio que se sobrepõem, né, em relação o que seria um animal com sobrepeso, o que seria um animal com obesidade. Eu costumo chamar os dois problemas de obesidade, na verdade, tá? Porque acredito que os problemas de saúde que esses pacientes vão apresentar decorrente a essa doença, né? É uma doença, vão ser bastante semelhantes, independente aí da porcentagem de sobrepeso. Mas de maneira geral aí, alguns artigos citam, né, que animais que estão em sobrepeso são aqueles que apresentam um aumento aí da gordura corpórea, da porcentagem de gordura corpórea entre 10 a 20%, acima de 10%, portanto. Já a obesidade seriam aqueles animais que apresentam mais do que 20 a 30% de gordura corpórea, né? Sendo que a porcentagem normal de gordura corpórea, aí começa a inconsistência. Alguns artigos colocam que seria de 15 a 20, mas aí já tem autores que consideram acima de 10% com sobrepeso, por exemplo. Então, para facilitar, a gente costuma usar o termo obesidade para todo mundo,
Né? Em relação à incidência, né, à prevalência dessa doença nas nossas espécies aí de trabalho, tanto cão como gato, a gente tem diversos estudos, né, ao redor do mundo mostrando diferentes incidências. Então, tem estudos que apontam incidências mais baixas, né, e alguns estudos mostram já incidências maiores. Isso, lógico, tem uma dependência aí da cidade que está sendo estudada, do país, da cultura, do local onde esses animais estão sendo estudados. Mas, de maneira geral, aí, os artigos costumam colocar nas grandes cidades, nas cidades desenvolvidas, onde a modernidade aí já vem em conjunto com, o sedentarismo, né? Tanto das pessoas, e isso com certeza vai ser acompanhado pelos seus pets, a incidência é em torno de 25%, 30%, 40%. Mas a gente já tem alguns artigos mais recentes em alguns locais, como Estados Unidos, que apontam uma incidência aí muito preocupante, em torno de 60% da casuística dos animais já apresentando algum grau de sobrepeso ou obesidade. Né? Essa prevalência ou essa incidência, ela, lógico, ela acompanha aquilo que acontece na medicina humana ou no ser humano, nos tutores dos nossos pacientes. Né? Então, quanto mais obeso é um paciente, quanto mais sedentário é um paciente, quanto mais moderna é a vida de um tutor, né? Quanto mais moderna é a vida do tutor, quanto mais sedentário é o tutor, quanto mais obeso ou quanto mais desregrada é a nutrição do tutor, provavelmente isso acompanha com bastante incidência em cães e gatos também. Né? Então, tem esse estudo aí de 2009, que está apontado no slide, né? Mostrando que os animais obesos, eles tendem a ter também tutores obesos, porque, lógico, um é culpado do outro. Né? E se a gente for dividir entre espécies aí, uma maior incidência, né, entre gatos e cães, a gente vai ver que em felinos os machos são mais predispostos, né, principalmente aqueles que têm uma idade já avançada ou de meia idade para cima, e com certeza os animais castrados. A mesma coisa é em cães, em relação à idade e à castração, mas as fêmeas aí, no caso, segundo os estudos, costumam ser mais predispostas ou mais incidentes. Aqui é um estudo que nós fizemos no Hospital Pet Care durante 5 anos de acompanhamento dos pacientes endocrinopatas. Então, lógico, é uma amostra viciada, né? Mas mostrando aí a prevalência dos casos de obesidade, na verdade, todos os casos que a gente atendeu, o levantamento continham 1.000 animais atendidos num período de 5 anos, e se a gente observar que a obesidade, ela fica em terceira posição aí na nossa casuística, né? Lógico, são animais endocrinopatas, então muitos deles que tinham hiperadreno, diabetes mellitus, hipotireoidismo também eram obesos por conta dessas doenças, mas se a gente for levantar em relação às doenças de maneira em geral, numa rotina não só endócrina, obviamente a obesidade vai cada vez mais nas grandes cidades aparecer aí como bastante incidente. Então, esse gráfico aqui para cães, e nesse segundo, um estudo menor, porque a prevalência, a incidência de atendimento em gatos para nós da endócrina acaba sendo menor por enquanto, mas aí mostrando a obesidade como em segundo lugar aí na incidência entre as doenças endócrinas ou metabólicas, né? E vale a pena notar que, em primeiro lugar, aqui na nossa rotina do Brasil, né, aqui em São Paulo, o diabetes mellitus como primeiro lugar aí de incidência, né, entre as endocrinopatias. E, lógico, a gente vai ver logo mais que o diabetes mellitus e a obesidade em gatos tem tudo a ver, então faz sentido que uma ocorra em decorrência da outra ou que as incidências das duas acabem se misturando. E se a gente for pensar na etiologia da obesidade, né, nas causas da obesidade, a gente vai discutir aqui algumas, mas esse slide ele representa, na verdade, aquilo que é o principal, né, o mais comum
com certeza, a principal causa aí de distúrbios relacionados ao ganho de peso, né? Então, é aquele animal que ele tem um desbalanço energético. Então, não tem segredo. Aquele animal que come uma alta densidade energética, uma alta carga de calorias durante o dia, e ao mesmo tempo ele tem uma baixa gasto ou baixa quebra dessa energia, utilização de energia devido ao sedentarismo, né? Então isso vai fazer, obviamente, com que esses animais acumulem caloria e, consequentemente, vai haver um incremento do peso. Então esse, com certeza, os distúrbios nutricionais aí vão ser o principal fator. Mas claro que a gente pode citar outros. Aqui nesse slide ele está mostrando novamente aqui em cima os principais fatores relacionados a distúrbios nutricionais. Então é esse desbalanço energético, a nossa principal causa de obesidade. Então, o excesso da quantidade de alimentos, o oferecimento de alimentos hipercalóricos, não balanceados, o uso de petiscos em excesso, né? Petiscos muitas vezes repletos de gordura, totalmente desbalanceados, e também a alimentação à vontade, né? Então, aqueles animais que não têm uma alimentação fracionada, que ele come o quanto quer, na hora que ele quer, sem ter havido um cálculo do quanto ele vai ingerir no dia. Então, tudo isso com certeza contribui para a incidência da doença. Além disso, os outros fatores aí que já foram demonstrados, tanto em cães como em gatos, né? A castração, como a gente já comentou, pela diminuição aí dos hormônios sexuais. Então, a testosterona seria um hormônio aí que ela promove o incremento da massa magra. A partir do momento em que o macho é castrado, ao diminuir a testosterona, essa massa magra pode ter uma diminuição do seu incremento devido à falta desse hormônio. E nas fêmeas, os estrógenos, eles estão relacionados aí por inibir a adiposidade e de controlar o apetite, né? Eles estão relacionados aí ao mecanismo de sinalização do apetite. E a hora que eles são retirados após a castração, esse distúrbio da obesidade vai acontecer com mais frequência, né? Os medicamentos, obviamente, na nossa rotina aí, os glicocorticoides são os grandes vilões. Quem de vocês nunca atendeu um animal que está sob uso de corticoterapia crônica, apresentando sobrepeso, né? Eles mudam completamente o metabolismo, do tecido adiposo, a distribuição do tecido adiposo, incrementam o apetite também, assim como alguns anticonvulsivantes, como o fenobarbital, também promovem polifagia. O sedentarismo, obviamente, como a gente já comentou, vai alterar aquele balanço energético, né? Então vai diminuir aí o gasto calórico. A genética, com certeza, é um fator bastante importante, tanto em cães, como em gatos, como no ser humano também é. Então já existem em torno de 400 genes identificados em animais, de forma geral, não somente cães e gatos, relacionados a desbalanços aí do controle do apetite, relacionados a desbalanços de gasto calórico, ao metabolismo de forma geral. E em cães e gatos nós também temos alguns genes, como em cães o MC4R, é um gene relacionado aí ao incremento da obesidade nessa espécie. E a gente não pode esquecer de falar, lógico, das doenças endócrinas. Então, as endocrinopatias, elas também são fatores de desbalanço metabólico, de desbalanço energético, de distribuição do tecido adiposo. Então, o hipotireoidismo canino, o hiperadrenocorticismo, tanto canino como felino. O felino é muito mais raro, mas também pode acontecer. Com certeza, são fatores aí que vão levar à obesidade, e nós ainda vamos falar um pouco mais delas. Então, aqui é um trabalho de 2014, relativamente recente, colocando aí tanto em cães como em gatos, coloquei mais para curiosidade de vocês, né, esses fatores associados aí, os fatores de riscos associados ao desenvolvimento da obesidade, que é mais ou menos o que já estava no slide anterior, né? Então, a castração,
a genética, a idade do paciente também, como a gente já falou, quanto mais idoso, a tendência do ganho de peso maior pela diminuição de atividade fixa, física também, a idade do próprio tutor, a alimentação e assim por diante. E aí, se a gente for pensar em cães, né, como a gente falou da genética, a gente pode pensar em algumas raças que são predispostas. Tenho certeza que quem já está na rotina clínica já viu algum desses aqui, com sobrepeso ou obesidade, né? Então, o Golden, o Labrador, o Beagle, bastante comum, o Dachshund, o Rottweiler, o Pug, Cocker, e existem outras raças também, né, que a gente pode ver com bastante frequência, o poodle, o pincher, desculpa, o bearded collie, né? Não necessariamente essas raças têm algum gene que predispõe à obesidade, né? Isso ainda não está elucidado para todas as raças, mas com certeza alguma alteração genética elas devem ter, né? Por exemplo, já existe estudo para o labrador, né, que ele tem alteração genética relacionada ao descontrole do apetite, né? O que vai predispô-lo aí ao ganho de peso, com certeza. Aqui também um estudo nosso, um levantamento interno, que a gente apresentou no Congresso, faz parte daquele estudo dos 1.000 casos. Então, aqui em verde são os pacientes, e é distribuído por raças, né? Então, se a gente for pegar as raças que estão citadas em literatura, né? Então, o Maltês, Schnauzer, às vezes nem sempre são citados, mas o Labrador, o Golden, então são raças que, se a gente for ver ao redor do mundo, vão se repetir. O Poodle também, alguns estudos até brasileiros, mostrando a alta incidência de obesidade nesses pacientes. E aí são pacientes que a gente vai ter que instruir o tutor desde o início, pensando aí na prevenção da doença, a gente vai ter que instruir desde o início a alimentação, a atividade física desses pacientes para prevenir a obesidade. E aí, pensando nas endocrinopatias, né, a gente já citou, então aqui só para mostrar alguns casos, né, então é uma paciente com hiperadrenocorticismo, né, se a gente for, daqui a pouco a gente vai falar de score de condição corporal, essa daqui com certeza um score 9 de 9, um grande acúmulo de tecido adiposo pelo corpo, formação de lipomas, um animal aí que já tem sérias dificuldades de locomoção, né, já tem bastante consequências aí da obesidade. O hipotireoidismo, né, então também vai diminuir a taxa metabólica desses pacientes. O diabetes mellitus, pessoal, é uma doença que, na verdade, provoca perda de peso. Mas quando nós tratamos o paciente diabético com insulinoterapia, né, a insulina é um hormônio anabólico que vai promover ganho de peso. Além disso, como eles chegam para nós com perda de peso geralmente, nós entramos com uma ração, né, voltada para o diabetes, uma ração coadjuvante de obesidade, que não é uma ração com baixa caloria, né, é uma ração justamente para impedir a perda de peso nos pacientes. Então, a gente tem que tomar cuidado, após o tratamento, eles podem ter peso excessivo. A mesma coisa para o hipoadreno. A gente vai ter que tratar esse paciente com reposição de mineralocorticoide, mas muitas vezes de glicocorticoide também. E como a gente já falou, esses pacientes tratados com glicocorticoide, eles também tendem à obesidade, né? A mesma coisa para animais, às vezes como esse daqui da foto, esse último boxer, são animais até tratados para tratamento oncológico, né? Então muitas vezes os corticoides, os glicocorticoides são associados às quimioterapias e mesmo sob terapia oncológica, alguns pacientes podem apresentar obesidade como um problema. Bom, então essas seriam as causas e aí a gente já começa a pensar nas consequências, né? Então tem aqui uma tabela de um estudo também de 2014, mostrando aí, dividindo por espécie entre cães e gatos, aquilo que já foi descrito como consequência da obesidade em cada espécie, né? Então, em cães aí, a gente vai pensar, lógico, né, esse sobrepeso sobre a coluna, sobre as articulações, em várias incidências aí de doenças articulares, dor na coluna, discopatia, ruptura de ligamento, com certeza
hiperlipidemia, aumento de triglicérides e colesterol e todas as consequências que esse aumento provoca, como mucosele biliar, aumento da viscosidade sanguínea, a incidência de AVCs, né? Até doenças da cavidade oral, né? E aí vocês podem se perguntar por quê, né? Doença periodontal, por exemplo, mas teria aí uma relação com o estado pró-inflamatório que um paciente obeso apresenta, né? Alterações, e nós vamos discutir isso daqui para frente, alterações gastrointestinais também, se a gente for pensar no estado pró-inflamatório, a mesma coisa na pancreatite, bastante comum em pacientes obesos, a esteatose hepática, doenças de pele, neoplasias, pensando mais uma vez no estado pró-inflamatório, doenças do trato urinário e, obviamente, uma dificuldade até mecânica de respiração, o que aumenta aí o risco anestésico também. O diabetes mellitus tem vários estudos, e esse daqui da tabela é um deles, que coloca, né, a obesidade como um fator de risco para o desenvolvimento do diabetes mellitus em cães, né? Existem estudos que mostram ou que confrontam essa tese, que colocam que os cães obesos, eles não desenvolvem obesidade em maior frequência do que os cães não obesos. Mais adiante a gente vai comentar sobre isso também. E em gatos, né, os riscos são muito parecidos. O que muda bastante, né, é aí sim a incidência de diabetes, né? O gato obeso, esse sim, já comprovadamente, ele apresenta uma maior incidência, um maior risco de desenvolvimento do diabetes mellitus, e a gente vai ver por que também. E aí as outras doenças são bem parecidas, né? Então, aqui serve até para a gente mostrar para os tutores que a gente está atendendo os seus pacientes, quais são os riscos, né? Então, é sempre importante você falar para ele, assustar o seu tutor, dos riscos que aquele paciente vai apresentar se ele não tiver a obesidade controlada. Aqui também é um estudo bem legal, é um estudo já antigo, de 2002, mas ele é bem ilustrativo e ajuda quando a gente fala desse estudo para os nossos clientes também. É um estudo em labradores, né? Então eles fizeram dois grupos, né, de labradores que foram acompanhados durante a vida toda. Então, um grupo teve uma alimentação restrita, uma alimentação calculada, e o grupo controle tinha uma alimentação não tão calculada assim, uma alimentação, vamos dizer, ad libitum, né, ou à vontade. E aí, o que esse estudo mostrou é que aqueles animais que tinham uma alimentação descontrolada ou à vontade, eles apresentaram uma sobrevida muito menor, né? Então, tiveram aí uma sobrevida em torno de 2 anos a menos do que os cães que cresceram se alimentando de maneira controlada e portanto, com o peso controlado. E aí aqui as doenças que esses animais desenvolveram, muitas delas, então, relacionadas a inflamações, né? Então, o processo inflamatório, doenças hepáticas, osteoartrite, neoplasias também, vão ser comuns no grupo aqui à direita, mas que tinham alimentação à vontade. Doença renal crônica também, existem estudos que mostram até o aumento da incidência de doenças renais crônicas em animais que apresentam hiperlipidemia. Então, tudo tem tudo para se ligar. E aí, a gente falar de alguns fatores aí que são os mais comentados quando a gente fala de obesidade, algumas das consequências mais comentadas nos artigos, né? Então, uma das coisas que a gente sempre pensa é a questão da resistência insulínica, né? Então, é sempre comentado que o aumento da obesidade, ela vai interferir nos mecanismos de sinalização do receptor da insulina. Então, aqui a gente tem demonstrado como a insulina funciona, ela tem um receptor, né? Essa insulina, ao se ligar no seu receptor, ela ativa uma série de cascatas enzimáticas, e essas cascatas, elas vão elas promovem a translocação do receptor de glicose, né, no interior da célula para as membranas celulares, permitindo então a passagem da glicose da circulação para dentro da célula. É assim que a insulina funciona. E qualquer fator
inflamatório ou hiperlipidemia, né, e a obesidade tem tudo a ver com isso, elas podem, esses fatores podem interferir com outros receptores e inibir ou atrapalhar essa sinalização, né? Então, aqui está demonstrado os ácidos graxos livres, né, que teria tudo a ver aí com obesidade, né? Então, eles se ligando em receptores específicos e atrapalhando essa cascata de sinalização. Então, a obesidade e resistência insulínica teria tudo a ver uma com a outra, né? Então, aí, isso acontece em humanos. E aí, quando se começou a estudar em cães e gatos, tem vários estudos um pouco mais antigos que falam que cães obesos, eles apresentam um aumento da prevalência do diabetes mellitus, né? O que esses estudos não fizeram, e aí que pode ser controverso, é que eles não estudaram nesses cães obesos a incidência de outras doenças que podem também ser consideradas diabetogênicas. Então, o hiperadreno, se esses animais eram castradas ou não, as fêmeas, em que fase do ciclo estral, por exemplo, elas estavam, se elas tinham algum histórico de pancreatite anterior. Então, por isso que, por esses estudos, apesar de se mostrar um aumento da prevalência nesses pacientes, a gente não necessariamente vai poder correlacionar diretamente a obesidade com o desenvolvimento do diabetes mellitus. Né? Já em gatos, existe uma diferença importante que a obesidade e a resistência insulínica provoca, né? Que seria o aumento aí da amiloidose pancreática, que seria o depósito de amilina sobre as células B do pâncreas. Então, aqui embaixo a gente tem as ilhotas pancreáticas, né? Onde estão as células produtoras de insulina, e aqui em cima, numa visualização maior, a gente percebendo aí o depósito em marrom de substância amilina. Então, o gato diabético, o gato, quando ele precisa produzir mais insulina, e quando existe resistência insulínica, os pacientes tendem a aumentar a produção de insulina para vencer essa resistência. Cada vez que a insulina é produzida, ela libera junto na sua produção uma substância que é a amilina. E essa amilina se deposita sobre as células beta do pâncreas, e essa amilina atrapalha o funcionamento dessas células. Então, o que vai acontecer com a progressão da amiloidose é que o animal ele passa por uma resistência insulínica, e depois ele passa por uma disfunção de produção de insulina, que é o que acontece, então, nos nossos pacientes felinos diabéticos, né? Então, em gatos, o diabetes mais comum é o diabetes semelhante ao tipo 2 do homem, que é o diabetes onde existe uma resistência insulínica. Então, por isso, em gatos, como existe o depósito da substância amiloide, o diabetes mellitus, ele é bem mais prevalente do que em cães. Em cães, uma das diferenças que deve existir é que os cães não apresentam esse depósito de substância amilina ou do amiloide quando eles têm resistência insulínica. Então, o cão obeso, ele tem resistência insulínica? Com certeza. Ele aumenta a produção de insulina para tentar vencer essa resistência? Com certeza. Mas ele não faz o depósito de substância amiloide sobre as células do pâncreas. Então, talvez por aí a incidência de diabetes mellitus em cães obesos seja diferente do que acontece em gatos, né? Então, aqui um estudo da Reusch de 2010, né, mostrando aí que quase a metade ou até mais da metade dos gatos que desenvolvem diabetes, eles eram obesos anteriormente ao desenvolvimento da doença. A pancreatite, aí sim, com certeza, um fator, uma consequência importante, né? Então, cães com obesidade, geralmente associados à hiperlipidemia, e a hiperlipidemia, tanto aumento de triglicérides, principalmente, em menos importância de colesterol também, ela pode promover a inflamação do pâncreas. Então, em cães, nós temos, com certeza, essa associação é importante. Quanto mais obeso é um animal, quanto mais irregrada for a sua alimentação, a obesidade vai ser mais vai ter como consequência o desenvolvimento da pancreatite. E aí uma diferença importante que se os estudos citam ou que
na medicina se comenta bastante é sobre a síndrome metabólica, né? O que é síndrome metabólica? Seria uma consequência aí também da obesidade. Então, aqui nesse gráfico de cima, mostrando o que é a síndrome metabólica no ser humano, né? Então, o que seria? É a obesidade, ela tem alguns fatores no homem, né? Como resistência insulínica, o que leva à hiperglicemia, a hiperlipidemia, a hipertensão. Esses fatores aí que acompanham a obesidade são chamados de síndrome metabólica. E esses fatores têm algumas consequências, né? Como AVC, ou infarto do miocárdio, aterosclerose e o desenvolvimento do diabetes mellitus tipo 2, que é aquele relacionado à resistência insulínica. Então, isso é bem demonstrado no ser humano. Quando a gente fala de cães, né, existe aí uma dificuldade de linkar esses mesmos fatores com as mesmas consequências em cães. Então, eles, apesar de apresentarem, os cães obesos apresentam resistência insulínica, segundo alguns estudos, essa resistência insulínica e a obesidade, elas não levam necessariamente a um quadro hipertensivo, ou se leva é num grau não tão prevalente assim. O cão, ele não faz tanta doença aterogênica, o cão, ele é protegido naturalmente de aterosclerose, a não ser que ele tenha uma endocrinopatia, além da obesidade, tá? E o diabetes mellitus, provavelmente por aquela questão da substância amiloide, da ausência de depósito de amilina nas células beta do pâncreas canino, então também menos intercorrente aí com a obesidade. Então esse termo síndrome metabólica, muitas vezes por alguns autores, ele é questionável, né, em cães. Já em gatos, nós sabemos que o gato, ele faz, sim, como já demonstrei, o desenvolvimento do diabetes mellitus relacionado à obesidade. Então, seria aí uma forma de síndrome metabólica. Mas isso é só uma questão de terminologia. A gente sabe que a obesidade em cães, ela leva consequências. A gente vê na nossa rotina alguns pacientes que eram obesos se tornarem diabéticos, sim, né? Embora não, a gente não consiga fazer exatamente esse link aí da síndrome metabólica, como é no ser humano. Então, esse aqui é um outro autor que ele questiona bastante, na verdade, o não uso desse termo, síndrome metabólica em cães, porque ele demonstra que cães, eles têm, sim, distúrbios metabólicos relacionados à obesidade, que são muito parecidos com a síndrome, né? Então, aqui em vermelho, né, ele comparou os animais antes de uma perda de peso e depois da perda de peso em relação a vários daqueles fatores relacionados à síndrome metabólica. Então, a pressão arterial, desculpa, aqui embaixo, a pressão arterial, o score de condição corporal, colesterol, triglicérides, o fator resistência insulínica, aí medindo pela glicemia e pela insulina sérica, e outros fatores também. E aqui em vermelho são aqueles que houveram, né, apresentaram diferença estatística antes e depois da perda de peso. Então, ele mostra que os animais que tinham obesidade, eles apresentavam distúrbios, sim, relacionados à hiperlipidemia, à produção de insulina, à produção de citocinas inflamatórias, e que esses fatores devem, sim, levar a algum distúrbio metabólico semelhante à síndrome metabólica, ainda que o diabetes mellitus por si só seja menos prevalente nessa espécie. Perdão. E aí ele mostra, em torno de 30% dos animais que ele estudou, essas alterações nos cães obesos, elas eram, sim, presentes. Então, aqui também é um estudo que a gente fez no hospital, onde nós tentamos avaliar os mesmos parâmetros, né? Então, a gente avaliou aí a produção de insulina desses pacientes, a glicemia desses pacientes, o colesterol, o triglicérides e a pressão arterial, de pacientes que apresentavam um aumento aí do índice de gordura corpórea, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como a gente calcula. Então, a gente encontrou aqui em vermelho vários desses fatores relacionados a essa síndrome metabólica alterados nesses pacientes que apresentavam obesidade, né? E aí a gente encontrou que em 20% desses pacientes, eles apresentavam quatro
fatores alterados, insulina, glicemia, colesterol ou triglicérides e pressão arterial. Então, embora a gente não chame de síndrome metabólica como no ser humano, a gente sabe que a obesidade também em cães vai levar a distúrbios metabólicos importantes e esses distúrbios vão ter consequências, ainda que, mais uma vez, o diabetes mellitus seja uma consequência menos comum em cães. E quando a gente fala de obesidade também, a gente tem que pensar no tecido adiposo, né? Ele não é só um tecido ali estável, ele não é só um tecido que tem uma ação mecânica, né? Um depósito de gordura, né? Ele é um tecido ativo, ele é um tecido endócrino, né? Então, os adipócitos, eles produzem várias substâncias, né? Que são substâncias muitas vezes pró-inflamatórias, aqui à esquerda no slide, à esquerda de vocês, em vermelho, né? Então, são substâncias como a leptina, por exemplo, são pró-inflamatórias, pró-trombóticas, pró-oxidantes, promovem maior vascularização, são angiogênicas, então tem relação, por exemplo, com o desenvolvimento de tumores, né? A leptina, por outro lado, ela é anorexígena. Então, aqueles pacientes que são obesos, eles tendem a expressar mais leptina, como a gente pode ver aqui nesse gráfico, que eles precisam sinalizar mais o sistema nervoso central, que aquele paciente precisa parar de comer. Por outro lado, ela tem todas essas ações pró-inflamatórias. Assim como outros fatores, né, o fator de necrose tumoral alfa, o intérfero e as interleucinas, também são mais expressos nesse tecido adiposo, e daí a gente vai ter vários distúrbios pró-inflamatórios, pró-ateróticos, pró-oxidantes nesses pacientes, né? Já a adiponectina é uma outra substância produzida pelo sistema, pelo tecido adiposo, né? E ela tem uma ação mais protetora, né? Ela aumenta a sensibilidade insulínica, ela é anti-inflamatória, ela é anti-aterosclerótica, né? Mas, por outro lado, os cães obesos, como a gente vê aqui nesse gráfico, eles tendem a apresentar uma menor quantidade de adiponectina, uma menor expressão de adiponectina, o que vai tirar deles essa proteção. Então, essas substâncias todas nós chamamos de adipocinas e elas estão, principalmente as que são pró-inflamatórias, relacionadas aí a muitas das consequências inflamatórias dos cães e gatos. E aqui é um gráfico para finalizar essa parte mais de fisiopatogenia, né? Mostrando aí as diferenças entre as espécies do que as consequências da obesidade podem provocar. E aí o que vale mostrar aqui realmente é a grande diferença aí em relação ao depósito de substância amiloide nas células beta do pâncreas, que em cães ela não ocorre, em gatos e em humanos ela ocorre e piora a sensibilidade insulínica. Então, daí porque cães e gatos obesos tendem a ser mais diabéticos do que os cães, provavelmente. Bom, e aí a gente está falando de tratamento e prevenção, né? O objetivo da aula. Antes de tratar, a gente tem que diagnosticar essa doença, né? A princípio, é um diagnóstico simples, né? Basta você examinar um paciente, olhar um paciente com sobrepeso, que você vai perceber o depósito de gordura, né? Palpar esse paciente, você vai perceber esse depósito de gordura. Mas alguns pontos aí do histórico e da anamnese são importantes, não necessariamente para fechar esse diagnóstico, que é muito simples fechá-lo, mas para você já pensar nas formas e nas abordagens que você vai precisar fazer com o seu cliente, com o tutor do animal, na hora que você for prescrever o tratamento, né? Então, é importante uma anamnese nutricional bem completa, né? Então, a gente saber qual é o tipo de dieta, qual é a dieta, você olhar qual é a densidade energética daquela ração que o paciente está ingerindo, a frequência, se é um animal que tem uma alimentação à vontade, ou se ele faz uma alimentação regrada, se ele tem uma restrição, se existe uma quantidade de alimento fixa e calculada a ser oferecida, ou se esse paciente é alimentado de maneira totalmente aleatória, quais são os petiscos que ele usa, qual a frequência, quantos por dia, por semana, que tipos, qual o conteúdo calórico desses petiscos, né? Claro que isso o tutor não vai te informar, você vai ter que pesquisar.
A gente precisa lembrar que muitas vezes os medicamentos são administrados, né, animais que têm doenças crônicas, eles são administrados em conjunto com o petisco. Os petiscos são veículos de medicamentos, e mesmo aqueles veículos, aquele pedacinho de queijo, aquele pedacinho de requeijão, ele vai ter um conteúdo calórico que a gente vai ter que utilizar nos cálculos do tratamento, tá? Os contactantes, então, se esse animal come num recipiente próprio, ou se ele rouba alimento, se ele tem acesso ao alimento de outros animais, às vezes até de outras espécies, né? Você vai ter que estimar e calcular a ingestão de calorias que esse paciente faz, né? Para você poder mostrar para o tutor que ele está fazendo uma alimentação totalmente errada. Qual é a rotina de exercícios desse paciente? Se ela existe, se ele não existe, como é feito? Porque você vai ter que introduzir. Desculpa. E também o histórico de castração, como a gente já conversou. Desculpa, pessoal. Bom, e aí para o diagnóstico final, né, a gente usa muito esses dois parâmetros, né? Então, o peso, embora o peso. Existam tabelas aí, o Schnauzer tem que pesar tanto, mas a gente tem diferentes tamanhos de Schnauzer. O Pug tem que pesar tanto, mas a gente tem diferentes tamanhos de Pug, o Poodle. Então, o peso existe uma variação muito grande para a gente seguir alguma tabela, né? Então, uma abordagem mais, embora ela também seja um pouco subjetiva, uma abordagem mais interessante, até para a gente fazer o acompanhamento e mostrar para o tutor, e ele vai entender melhor se a gente mostrar essas alterações, é o score de condição corpórea ou corporal. Então, aquele sistema, né, que pode ser de 1 a 9 ou de 1 a 5, eu praticamente prefiro o de 1 a 9, porque ele tem, vamos dizer assim, mais pontos para serem avaliados, né? Então, a gente vai dar um número, uma nota para o paciente de acordo com a porcentagem de obesidade ou gordura que ele apresenta. Então, aí cada score tem vários tipos, tem várias características que a gente tem que examinar, mas de maneira resumida, o que a gente tem que ver em cães, um cão com score 4 e 5, são os scores ideais, né? Eles têm que ter. A gente tem que ter uma costela que seja palpável, não necessariamente visível ao olho nu, porque senão ele estaria muito magro nos scores 1 a 3, mas ela tem que ser facilmente palpável e ele tem que ter uma reentrância de cintura que seja fácil de ser visualizada, tanto olhando por cima como pelo lado. Os gatos, a mesma coisa, aí o score ideal seria o score 5, é aquele score que você também palpa a costela com facilidade e ele vai ter uma reentrância de cintura, aí tanto olhando pelo lado como por cima. E já os animais que vão apresentar obesidade, principalmente em gatos, o acúmulo da obesidade costuma ser na região abdominal. E em cães, a gente vai ter o depósito de gordura tanto na região torácica como na abdominal. Então, isso aqui é interessante, embora seja um pouco subjetivo, dois examinadores diferentes podem dar scores diferentes, mas é legal você fazer esse acompanhamento e mostrar para o tutor, após o tratamento, quando houver uma redução de um score para o outro. Você mostrar até por fotos como o paciente estava, como o paciente está agora, mostrar esse score para eles. Eles adoram ver esse quadro e adoram ver quando o animal vai diminuindo o score. E quando há um tratamento aí inadequado, quando eles ganham o score, você também consegue provar com mais facilidade. Então, a gente usa bastante o score na rotina, tá? Lembrar também de avaliar sempre a condição muscular desses pacientes, quando eles perderem peso, se eles perderem peso de maneira excessiva ou muito rápida, eles vão perder a camada muscular também, que está abaixo do tecido adiposo, e isso também vai ser ruim. Então, é um ponto que a gente tem que estar em observação. Em relação ainda ao diagnóstico, né, se a gente fosse querer um exame para diagnóstico, existe a DEXA, né, que é a densitometria por emissão de raios X, né, mas é um exame
indisponível em medicina veterinária, na rotina, mesmo na medicina, é um exame que não é tão disponível assim, mas seria um exame aí como uma densitometria mesmo, que ela demonstra aí o depósito de gordura, o depósito de massa magra que os pacientes apresentam. Então, por exemplo, a gente tem aqui esse cão B aqui, ele parece ser mais obeso do que o A, mas se, ao analisar o exame, o amarelo é onde tem mais gordura, a gente vê que esse aparentemente mais magro, na verdade, ele tem mais depósito de gordura. Então, seria um exame muito bom para nós darmos um diagnóstico e acompanhar esse paciente, mas infelizmente, mesmo fora do Brasil, é um exame que não é muito acessível, ainda mais na veterinária. E aí a gente pode usar também e se valer do uso das medidas morfométricas, né? Então, o que seria isso? É um jeito de nós estimarmos pelas medidas do paciente e pelo peso, a porcentagem que esse paciente apresenta de gordura corpórea, que é aquele índice que eu mostrei que a gente fez no, naquele estudo dos pacientes que a gente estudou a possível síndrome metabólica. Então, existem parâmetros de mensuração, né, em cães, por exemplo, a cintura pélvica, a distância aí, do ligamento patelar até a tuberosidade do calcâneo. Com essas medidas, a gente coloca em fórmulas e baseado no peso, a gente consegue demonstrar qual a porcentagem de gordura corpórea que esse paciente apresenta. Então, se ele apresentar, como a gente falou no início, mais do que 15% de gordura corpórea, é porque é um paciente já em sobrepeso ou obeso. As medidas de gato são muito mais complexas, a gente precisa de muito mais medidas para fazer, e aqui estão as fórmulas onde a gente joga cada uma dessas medidas. Não são fórmulas fáceis, tá? Mas tem como jogar numa planilha de Excel para se fazer o cálculo. Se você não quer fazer o cálculo completo, você pode usar a medida pelo menos da cintura pélvica, né? Você consegue acompanhar o seu paciente, além de mostrar o score, o peso, a evolução do paciente. Para os tutores é muito visual quando você usa uma fita métrica e mostra que esse paciente perdeu gordura na região abdominal, você incentiva o seu tutor a continuar o tratamento, né? E a gente tem que lembrar de exames que a gente vai fazer desse paciente obeso, né? Então, a gente já falou que a obesidade pode ter várias consequências e a gente vai ter que investigar essas consequências. Ou a obesidade pode ter várias causas, dentre elas as doenças endócrinas, então a gente vai ter que investigar essas doenças também. Então, a gente vai ter que se valer de pesquisar hiperlipidemia, de estudos renais, hepáticos, que possam ser consequências da obesidade, diabetes, alterações eletrolíticas, urinárias, pressão arterial, alterações cardiológicas e as pesquisas endócrinas aí, pesquisar pelos testes aí de supressão com DEXA ou estimulação com ACTH, o hiperadrenocorticismo, canino e felino também, o hipotireoidismo aí pelos hormônios tireoidianos, ultrassom cervical para tireoide também, a dosagem de insulina em alguns casos específicos e o IGF-1, que serve para investigação de acromegalia, que é um tumor de hipófise em gatos produtor de hormônio do crescimento, que também pode estar relacionada com a obesidade nessa espécie. E, finalmente, o tratamento, né? Como a gente, então, vai tratar esse paciente que a gente já diagnosticou como obeso, né? Então, seja pelo score, pelo peso, pela mensuração da cintura, pelo cálculo da porcentagem de gordura corpórea, a gente já mostrou para o nosso tutor que esse paciente precisa perder peso. Então, como a gente faz o tratamento? Então, também o tratamento a gente vai ter dois passos, né? O primeiro passo é promover a perda de peso, mas nada adiante a gente fazer ele perder peso se depois ele ganha peso novamente. Então, o peso perdido, ele vai ter que ser mantido depois, tá? Então, o segundo passo seria promover a manutenção do peso, onde a gente também pode ter bastante dificuldade. Então, para a perda de peso, também não existe segredo, né? Assim como a principal causa de obesidade é o desbalanço energético, para promover esse primeiro passo, a perda de peso, a gente vai ter que corrigir
esse desbalanço. Então, a gente vai ter que aumentar o gasto de energia e a gente vai ter que diminuir a captação de energia. Então, não tem segredo, é o tal do fechar a boca, e a gente vai ter que fazer isso, explicar muito bem para o nosso tutor como que ele vai fazer isso para o nosso paciente. Então, para corrigir esse desbalanço aí, para a gente restringir a quantidade de calorias que o animal ingere, a gente vai ter alimentos específicos, rações ou dieta natural específicas que são coadjuvantes para perda de peso. A atividade física é um fator importante, principalmente para que não haja uma perda de massa magra, massa muscular, quando a gente promove a perda de peso dos nossos pacientes. Não é que nos nossos pacientes a atividade vai ser o fator principal, né? Os nossos pacientes, eles não vão para academia, eles não vão fazer uma atividade física vigorosa, tá? Mas é uma atividade que vai ajudar, lógico, no gasto calórico, mas ela também vai ter bastante influência aí nessa questão de manutenção de massa magra, né? E tratar a causa de base, seja ela um distúrbio nutricional, uma má alimentação, uma má conduta de alimentação ou uma doença endócrina, obviamente é importante fazer o tratamento. Em relação aos medicamentos, né? Muito se fala, a gente pode usar alguma medicação para controlar a obesidade, para diminuir. Então, alguns já foram desenvolvidos para cães, né? Como dirlotapide, amitraptapide, né? São produtos que não são disponíveis no Brasil, são inibidores do apetite, eles diminuem a absorção de gordura nesses pacientes, mas são produtos que têm uma alta incidência de efeitos colaterais, como êmise ou diarreia, e além disso um efeito rebote importante. Então, o que os estudos mostram é que toda vez que se suspende a medicação, o paciente volta a ganhar peso, né? E a liraglutida, que a gente vai comentar, aí sim é uma medicação que pode ser interessante, principalmente em gatos, mas também a gente vai ter essa questão do efeito rebote. E tem outros medicamentos adjuvantes, nutracêuticos, que podem ser utilizados, mas aí como coadjuvantes. Não são eles que vão fazer o nosso paciente perder peso, na verdade, mas podem ser coadjuvantes aí a uma melhora aí do metabolismo energético como um todo. Então, a restrição calórica, ela é o ponto-chave, né? Então, a primeira coisa é a gente instruir os tutores que as alimentações devem ser divididas ao longo do dia para que o paciente não fique esperando a alimentação. Aquele paciente que come uma vez ao dia, por exemplo, quando ele comer, ele vai acumular tudo na forma de gordura. Então, aquela questão, comer várias vezes ao dia, porções regradas, e como a gente já mostrou, a alimentação à vontade, ela aumenta a incidência de obesidade dos nossos pacientes. Importante para aqueles que têm mais de um animal que eles se alimentem de maneira separada, né, um do outro, para que não haja um desbalanço nutricional, porque um vai comer a alimentação do outro. Esse estudo aqui, ele até mostra esse método de separação, mas nada mais é do que cada um no seu cômodo, cada um no seu horário, cada um no seu recipiente de alimento, comendo de forma separada para um não roubar do outro. Instruir o nosso tutor que os animais têm que ficar fora, senão a gente não vence a tentação e esses animais vão acabar comendo o que a gente come também. Então, instruí-los a tirá-los da hora das refeições dos seus tutores é muito importante, né? Então, lembrar que as dietas, elas vão ter que ser, a gente vai passar aqui de uma maneira geral, mas muitas vezes elas vão ter que ser individualizadas, vão ter pacientes que têm comorbidades importantes, que precisam de tratamentos específicos e dietas específicas para suas comorbidades, tá? Lembrar da questão dos petiscos, a gente vai ver como a gente pode trabalhar com os petiscos para esses pacientes que precisam perder peso. Lembrar que os animais que recebem alguns suplementos ou que usam alguns petiscos como os mastigadores ou, como eu já disse, veículos para medicamentos, eles também estão ingerindo em todas essas substâncias mais calorias e isso pode desbalancear completamente a nossa dieta. Então, a gente vai ter que fazer um cálculo
do quanto esse paciente vai poder comer de petisco, de suplemento, de veículos. A gente vai ter que tirar essa caloria que ele está ingerindo nessas substâncias da refeição que a gente vai calcular. E educar o proprietário, né? Falar todos os pontos do tratamento, não passar nenhuma receita de maneira ampla, do tipo, reduza a quantidade de alimento, tire 10% da refeição, ah, compre uma ração light, diminua os petiscos, né? Não, a gente tem que passar uma receita, né? Nós estaremos atuando como médicos veterinários, então a gente tem que dar uma receita bem específica do que eles precisam fazer. O seu animal precisa ingerir X gramas da refeição Y, né? E nessa quantidade ele vai poder se alimentar de Y quantidade de um petisco determinado por você, médico veterinário. Receitas muito amplas, receitas vagas, com certeza vão só induzir o nosso tutor a cometer algum erro. E aí, quando a gente começa a escolher as rações, né, então a gente vai ter as rações de restrição calórica ou coadjuvantes da obesidade, né, que elas vão ter, como o próprio nome diz, menos calorias do que as rações secas, né? Então, no geral, aí em torno de 2.800 a 3.200 cacau por quilo, né? Se a gente pensar nas rações secas, né? E aí é importante a gente começar a tratar os nossos pacientes já pensando em quantidade em quilo ou em gramas, né? De ração que ele vai ingerir, né? E não em copos de comida, né? Acho que ninguém aqui que está assistindo essa aula acho que já faz alguma prescrição A, B, dois copos de ração, mas lógico, obviamente, um copo de ração não é uma maneira específica ou exata da gente prescrever nada. Então, a gente vai ter que trabalhar com quilocalorias e gramas de ração, com certeza. As rações de restrição calórica, a gente tem algumas no mercado, né? Elas são aquelas que geralmente vêm com o nome de obesidade ou obesity, entre outras, né? E elas, o que que elas apresentam de diferente? Elas só têm menos gordura, menos caloria? Não, elas têm outras qualidades, outras características que vão promover a perda de peso do paciente. Então, lógico, elas têm um índice reduzido de gordura, elas vão ter um índice incrementado de proteínas para ganho de massa magra, elas têm uma redução da quantidade de carboidratos, ou a quantidade de carboidratos é moderada, os componentes que promovem saciedade, né, para facilitar o tratamento, a adesão do nosso paciente, né? Então, em cães, as proteínas e as fibras, né, que promovem saciedade, e em gatos, mais proteína ainda, e também a fibra. Só que em gato, a fibra, se a gente incrementa muito, ela perde. A dieta perde a palatabilidade, então é um componente que existe, na verdade, uma restrição a ser utilizada. Obviamente tem que ser um alimento completo, então ela vai ter todos os sais minerais e vitaminas que esses pacientes necessitam. A quantidade de umidade é em torno de 10%. A umidade ela também aumenta a saciedade dessas dietas, então ela também contribui para a perda de peso, e outros aditivos aí que podem ter efeitos aí de alteração do metabolismo, principalmente do metabolismo de ácidos graxos, ou como os ômegas, os diacilgliceróis, ou também algumas substâncias que podem aumentar o incremento de massa magra. Então, essas são as características, de forma geral, das rações coadjuvantes para obesidade, que são diferentes das rações light. As rações light, elas têm uma diminuição de gordura, uma diminuição de caloria e nada a mais dessas outras qualidades que as rações de obesidade apresentam. Então, uma ração light para um paciente que já é obeso, que está obeso, ela não vai funcionar. E aí, quando a gente fala de rações e cálculos, então, aí vem a parte que começa a ficar um pouco chato, mas é estritamente necessário a gente calcular o requerimento energético diário, a quantidade de calorias que esse paciente vai ingerir por dia. E isso a gente tem
através de fórmulas, tá? Existem diferentes fórmulas que usam diferentes fatores, diferentes coeficientes, tá? Mas a gente tem as que são mais utilizadas e duas das mais utilizadas são as que estão nesse slide. E são fórmulas diferentes para cães e para gatos. Então, em cães, a gente vai ter que, para calcular a quilocaloria por dia que ele precisa ingerir, 70 vezes o peso meta, aquele peso que você considera ideal, elevado a 0,75. E aí, para fazer isso, você vai ter que se utilizar de uma calculadora científica que hoje em dia os smartphones todos têm. Eu vou mostrar para vocês no slide, tá? E em gatos é 85 vezes o peso atual, não é o peso meta, elevado a 0,4. Então, tomar cuidado que numa é o peso atual para gatos e para cães é o peso meta. O que é o peso meta? O peso meta é em torno de 10 a 20% a menos do que o animal está pesando. Então, esse peso meta é o peso meta final para a vida toda? Não, é um peso meta inicial. Você sugere que aquele cão precisa perder 10 a 20% do peso atual. Quando ele atingir esse peso, você vai reexaminar, olhar novamente o score de condição corporal. Se ainda estiver elevado, você vai fazer uma nova restrição, um novo cálculo para um novo peso meta, até que você perceba que o animal atingiu o score de condição corporal ideal. Então, em torno aí de 4 ou 5. Existe essa outra fórmula aqui do requerimento energético diário, foi bastante utilizada no passado, né? 30 vezes o peso meta mais 70, né? A gente sabe que para cães entre 2 até 25 quilos ela até funciona bem. A partir de 25 quilos para cima ela pode inferir alguns erros de cálculo, tá? Então, por isso, essa que está aqui no quadro vermelho é a que a gente mais utiliza atualmente. Em gatos, você vai calcular essa quantidade, você vai deduzir a quantidade de alimentação que você vai oferecer, mas como o gato tem o risco do desenvolvimento de lipidose hepática, se ele perder ou se ele passar por uma restrição calórica muito rapidamente, se aconselha que em gatos, a partir do cálculo, você atinge essa quantidade gradualmente. Então, até chegar aos 100% da restrição proposta, você vai diminuindo semanalmente aí essa quantidade até atingir a quantidade. A meta de perda de peso, né, ela não pode ser muito rápida, senão esses pacientes perdem massa muscular e, como a gente já falou, isso é ruim. Então, o ideal em cães é uma perda de peso em torno de 1 a 2% do peso atual por semana e em gatos de 0,5 a 1% do peso por semana. Então, você vai montar tabelas para cada paciente e você vai fazer esse acompanhamento nos retornos, você vai fazer esse cálculo em cada retorno do paciente. Quanto ele perdeu de peso em por semana, né? Então, por exemplo, em um mês você vai calcular 4 semanas e dividir por 4. E aí, se tiver acima de 1 a 2% por semana, a perda está sendo muito rápida. Vale a pena você incrementar um pouco a caloria para que isso não continue acontecendo. É bastante comum que eles percam peso bem rapidamente no início do tratamento, né? Como mostra esse gráfico, e depois a redução ela começa a ficar menos incidente, né? Então, ela acontece de forma mais lenta. Então, existe um platô aí que esses pacientes atingem de perda de peso e depois disso eles precisam, para que ele continue perdendo peso na quantidade necessária, você precisa diminuir mais ainda o conteúdo calórico a ser oferecido. Então, quando você vai fazendo ajustes, você pode recalcular para um novo peso meta ou você diminui 10% aí da quantidade que você estava oferecendo já no cálculo que você tinha feito antes. E os petiscos, né? Se a gente quiser tirar todos os petiscos do nosso paciente, muitos proprietários não vão voltar mais na nossa consulta. Então, a gente tem que negociar com eles, né? Então, para os petiscos, a gente pode permitir que desse cálculo, cerca de 10% do conteúdo calórico seja oferecido em forma de petisco. Então, por exemplo, deu um número hipotético 100 calorias. 100 cacau por dia. Você vai dar 10 cacau por dia na forma de petisco. E aí a gente vai mostrar como calcular isso.
Para os cães, né, os petiscos aí ideais para perda de peso, para que a gente não incremente tanto a caloria assim, seriam os vegetais pobres em amido, que são aqueles vegetais geralmente de coloração verde, chuchu, abobrinha, pepino, por exemplo. E para os gatos, né, é frango aí, que representaria uma quantidade de 10% também em carne magra. Então, vamos só mostrar um exemplo aqui para ficar mais claro a utilização dessas fórmulas. Então, por exemplo, um cão macho Cocker Spaniel, 8 anos de idade, pesando 19,3 quilos, um score de condição corporal 9 de 9. É um animal bastante obeso. O peso meta inicial que a gente vai fazer, depois a gente pode mudar isso de acordo com as avaliações, é que ele perca, então, de 10 a 20% do peso atual. Então, o nosso peso meta ideal vai ficar aí, se a gente usar 20%, 15 quilos e meio seria o nosso peso inicial. Então, ele tem que perder quase 4 quilos aí de peso. Então, a gente vai fazer o cálculo usando a fórmula. Então, aqui repetindo, lembrando que a fórmula em gatos é diferente. Então, só coloquei aqui para ilustrar. Então, em vermelho a fórmula que a gente vai usar para esse paciente. Então, o nosso peso meta é 15,5 elevado a 0,75 vezes 70, o que vai dar 546,82. Lógico que aí você pode arredondar para 546 cacau por dia. Então, esse é o conteúdo calórico que esse animal precisa ingerir para pesar o peso meta de 15,5 quilos. Desculpa. Se a gente usar uma ração coadjuvante aí hipocalórica que contenha 2.870 quilocalorias por quilo, isso representa, só dividir por mil, 2,87 quilocalorias por grama. Então a gente vai colocar esses 546 quilocalorias que ele precisa ingerir, dividido pela quantidade em gramas da ração, em quilocalorias por grama, vai dar exatamente a quantidade que esse animal precisa ingerir. Então, desta ração, ele precisa ingerir 190,5, arredondando 190 gramas dessa ração por dia. Tá? Então, é bastante simples, embora pareça que não, fazer o cálculo. E aqui é uma tela de celular, né? Então, quando a gente pega os smartphones atuais e coloca eles na horizontal, a calculadora, né, deles se transforma numa calculadora científica. Então, para fazer o 0,75, né, a gente vai usar esse botão aqui, que é o x elevado a y. Então, 15,5, aperta esse botão, elevado a 0,75, e aí você faz o cálculo desses números aí mais esquisitos. E se a gente for pensar, então, no petisco desse paciente, né? Então, é aquele tutor que a gente vai ter que fornecer algum petisco para ele se sentir seguro de que o animal não está passando vontade ou não está passando uma fome, uma vontade de comer excessivo. Então, vamos voltar nesse mesmo paciente. Então, a gente tinha calculado que ele poderia comer 546 cacau por dia, né? O que daria 190 gramas por dia. Mas aí, 10% vai ter que ser petisco. Então, 10% dessas 546 vão ser 54 cacau de petisco. Então, a gente vai escolher os petiscos de preferência de baixa caloria, porque a gente consegue dar um volume grande que caiba nesses 54,6 cacau de petisco. Então, aqui um exemplo: pepino cru, né? 100 gramas de pepino cru, elas têm só 10 cacau, segundo essa tabela TACO, que é uma tabela do componente de vários nutrientes. Vou mostrar ela para vocês daqui a pouco, né? Então, aí é só fazer regra de três. Se o nosso paciente precisa ingerir 54 cacau de calorias de pepino, quanto isso vai dar em grama? Olha só que surpreendente, dá 546 gramas de pepino por dia. Acaba sendo até um volume muito grande para se dar, né? Então, você pode usar outros petiscos, né, e diminuir de repente esse volume, tá? Então, aí desses 10%, então a gente vai tirar dos 546 que ele tem que ingerir por dia, a gente tira esses 10% que são 546, sobram 492 cacau por dia, dividido pelo conteúdo energético da ração novamente,
Então, dos 190 gramas, ele vai passar a comer 171 gramas por dia da ração escolhida, mais 546, por exemplo, gramas de pepino, se é que ele vai aguentar comer tanto pepino. Então, você pode usar outros ingredientes que sejam de baixa caloria, como eu falei, até o frango, a carne de frango, lógico que vão dar volumes não tão altos assim. E a tabela TACO é a tabela brasileira de composição de alimentos, ela é feita pela Unicamp, vocês conseguem encontrar ela na internet, ela tem aí o conteúdo calórico de vários ingredientes, vários alimentos que a gente pode usar como pepino, obviamente, como petisco, desculpa. Obviamente, se você escolher algo muito gorduroso, essa quantidade de petisco vai ser mínima, vai acabar não fazendo diferença. Então, por isso, os vegetais. Atividade física, a gente tem que usar, é o segundo ponto do tratamento, a gente vai ter que usar da criatividade, né? Então, desde produtos comerciais aí para dificultar a apreensão do alimento, ou que vai aumentar a atividade física do paciente, até fórmulas mais caseiras, mais simples, que os tutores podem fazer em casa, né? Então, são maneiras do animal ficar ali brincando durante o dia, e dessa forma ele não apresenta tanto sedentarismo, né? Ou atividade física em parque, fisioterapia, em alguns casos a gente precisa associar aqueles comedouros com dificuldade de apreensão, tudo para que esse animal apresente algum grau de atividade. Como eu já falei, a atividade física ela não é o principal, não é ela que vai fazer a perda de peso acontecer, é a restrição calórica. Mas aqui ela vai ajudar no combate ao sedentarismo e no combate aí a perda de massa magra também, então o fortalecimento da musculatura. Em gatos também a gente pode ter várias opções, né? Desde de brincadeiras aí ou acessos para aqueles tenho que se movimentar um pouco mais. De maneira inicial, a gente preconiza que em cães a gente não vai fazer uma atividade física extrema, ele é um paciente obeso, geralmente já de meia idade é idoso, então você não vai poder forçar muitas articulações desse paciente. Então, caminhadas leves aí, de 3 vezes por dia, 3 a 5 minutos cada, você vai incrementando até 30, 45 minutos por dia de exercício, né? E em gatos, o enriquecimento ambiental. Lembrar de tratar as doenças intercorrentes, né? Que podem ser fatores de risco para o desenvolvimento da obesidade, e aí o tratamento de cada uma específica. Aqui lembrando mais uma vez que o diabético tratado, ele vai tender a ganhar peso, então você vai ter que também fazer uma restrição calórica para esse paciente. E de medicamentos, como eu já falei, as medicações que são já mais estudadas, elas são muitas vezes portadoras de efeitos colaterais ou efeito rebote importante. Mas a liraglutida, que é o famoso Victoza, ela já foi testada em gatos, né? Então, o que que ela é? Ela é um análogo do GLP-1, que é um peptídeo gástrico. E é um peptídeo relacionado ao esvaziamento gástrico, à sensibilidade insulínica, à diminuição do apetite. Então, ela pode ser usada aí em gatos, já tem estudo para gatos, né? Como o gato faz o diabetes tipo 2 e ela tem relação com a sensibilidade insulínica, é mais interessante o uso nessa espécie. Então, aqui um paciente que eu usei, tá? Ele pesava, aqui o gráfico está comparando, na verdade, a glicemia do paciente, era um paciente já diabético, mas aí acompanha o peso também aqui em cima. Então, em uma semana de uso, esse paciente apresentou uma perda de 400 gramas, tá? De peso, o que é bastante importante. Mas se a gente for acompanhar, a gente vê que ele volta a ganhar o mesmo peso. Então, o grande problema de se valer de medicações é que é o efeito rebote, né? Esses pacientes podem ganhar peso novamente, então a gente não pode contar com milagres da medicação, porque eles não vão existir. E para finalizar, né, o segundo passo, depois que o paciente perde o peso necessário, ele vai precisar manter esse peso para que ele não recidive a obesidade. Então, nesse momento, a gente pode refazer o cálculo, e aí o requerimento energético diário tem outras fórmulas, tanto para cães como para gatos, tá? Então, vejam que as fórmulas são diferentes das que eu passei antes. Ou você pode aumentar 10% do conteúdo calórico que ele alimentava antes, tá? Para que ele não continue
perdendo peso. Então, você tinha calculado lá, era 545 calorias por dia. Você aumenta 10% disso na mesma alimentação, na mesma ração coadjuvante. Eles podem comer a ração de obesidade, a ração coadjuvante para obesidade por muito, muito tempo. E apesar de que por obrigação nas embalagens vem um escrito que eles só podem se alimentar daquelas rações por 6 meses, são alimentos saudáveis, são alimentos que não têm nenhuma contraindicação, a não ser para algumas doenças específicas, então eles podem manter essa mesma alimentação. Você aumenta 10% do conteúdo calórico que o animal vai se alimentar. Ou você pode trocar para uma ração light, refazendo aquele cálculo e aumentando 10% do conteúdo calórico. E a terceira opção seria utilizar dessas novas fórmulas, então. Não esquecer de reavaliar o paciente, de marcar retorno, de pesar novamente, mostrar para o tutor onde estão as falhas, fazer novamente uma anamnese, o que que ele está errando, o animal está roubando, que tipo de alimento, está tendo alimentação do contactante, teve um veículo aí, um petisco usado como veículo para medicamentos, aonde estão os erros para corrigir, né? Se a gente falar para esse tutor voltar dali 6 meses, ele vai voltar com o mesmo problema de antes, né? Então, são pacientes que a gente vai ter que, pelo menos no começo, marcar aí uma reavaliação quinzenal ou mensal para que o acompanhamento não seja perdido. Em relação a prognóstico, pessoal, infelizmente, as incidências aí de perda de peso são bem menores do que a gente gostaria, né? É bastante difícil esse tratamento, por isso que ele tem que ser dessa maneira completa e bem acompanhado. Então, alguns estudos aí de grandes estudiosos sobre as obesidades na sua casuística, de grandes estudiosos, demonstram aí que eles conseguem aí promover a perda de peso necessária em torno de 50 a 60% dos pacientes apenas. Então, mais ou menos metade dos pacientes se atinge o peso ideal, e pior do que isso, segundo esses mesmos estudos, cerca de metade desses pacientes que atingem o peso do meta, eles recidivam a obesidade algum tempo depois. Então, no final, a gente tem aí uma taxa de sucesso muito baixa, em torno de 25% de sucesso de perda e de manutenção do peso perdido. Tá? Mas a gente tem que pensar que pelo menos uma perda aí de em torno de 5, 6, 10%, segundo alguns estudos, já mostram, já demonstram, já trazem melhoras da qualidade de vida para esse nosso paciente. E pensando nisso tudo que a gente falou, a gente tem que começar a trabalhar sobre a prevenção, né? Infelizmente, é difícil um tutor chegar na nossa clínica pedindo para que a gente, desde filhote, faça um cálculo nutricional para que esse paciente não apresente obesidade no futuro, né? Então, vai valer da nossa consulta quando esse animal for vacinar, quando ele for castrar, quando ele vier com uma doença já desde filhote, a gente embutir esse conceito na nossa consulta de instruir o proprietário como que esse paciente deve ser alimentado, como que esse paciente deve ser acompanhado, atividade física, já falar sobre obesidade, né? Se você perceber ali qual que é o estilo de vida do tutor, já instruí-lo em relação a como ele pode cuidar do paciente a vida toda para tentar prevenir essa doença tão grave, tá? Então, desde filhote, desde a vacinação, já instruir que a alimentação deve ser fracionada, que ela deve ser calculada. E aí, para um paciente que não é obeso, mais uma vez tem aqui as fórmulas de cálculo calórico, é diferente daquelas fórmulas de perda de peso, né? O fator aqui é diferente. Então, você fazer esse acompanhamento do filhote, já desde filhote, ou assim que o animal atinge ou começa a se alimentar com uma ração para cães adultos, você já acompanhar esse cálculo, instruir o tutor, lembrar das raças predisponentes, então aquelas raças que são mais predispostas, né? Então, Labrador, Golden, instruir mais esses tutores, por exemplo. As doenças, né? Se esse paciente já tem diabetes, já tem hiperadreno, ele tende a ganhar peso, então instruir a dieta desses pacientes também. Após a castração, instruir o tutor que esses pacientes podem ganhar peso, então ele vai ter que passar já por uma
pelo cálculo também da castração, se ele já ganhar peso nos primeiros meses pós-castração, já começar um programa de redução e aí usar aquela fórmula de redução de caloria. Cuidado com os medicamentos aí que predispõem à obesidade. Cuidado com os petiscos, né? Sempre estimular o exercício e enriquecimento ambiental. Em relação aos petiscos, é bem legal a gente mostrar para os tutores aquelas tabelas que comparam o que um ossinho representa, comparativamente a nós humanos, né? Por exemplo, um ossinho equivale a 3 hambúrgueres, né? Mais ou menos isso. Porque para os tutores a gente precisa ser bem lúdico, tem que usar termos fáceis deles entender e tem que assustar, senão a gente não vai atingir o nosso objetivo, tá? Passei um pouco do tempo, me desculpa, mas é que é um assunto realmente amplo. Eu quis mostrar da maneira mais completa possível. Espero que vocês tenham aproveitado. Caso tenha alguma dúvida, eu me coloco aqui à disposição para respondê-las, tá? E aí então está o meu contato, né? O meu e-mail, o meu nome nas redes sociais aí para vocês. Possam entrar em contato, me adicionem, procurem para dúvidas. Se alguém tiver alguma dúvida sobre o curso que eu falei no início também, coloco à disposição aí os meus contatos. Mais uma vez, queria agradecer o convite da Droga Vet, pela disponibilidade da gente discutir esse assunto tão importante. Doutor Eric, queria, em nome da DrogaVet, agradecer mais uma vez pela presença, pela apresentação, Eu que que agradeço. foi bastante esclarecedora em vários pontos. E como sempre, trazendo realmente um material muito completo e sendo realmente um prazer assistir uma palestra sua. Imagina, eu que agradeço. O prazer é meu. A princípio, não tenho nenhuma pergunta aqui no chat. Mas também coloco o e-mail da DrogaVet à disposição para quem tiver alguma pergunta e eu encaminho essas perguntas para o doutor Eric também. Tá bom? Claro, claro, me coloco à disposição sempre. Muito obrigado. Tá joia, doutor. Uma boa noite, obrigado pela participação e espero que a gente possa fazer mais algumas outras palestras para dar sequência nesse nosso webinar. Muito obrigado. Com certeza podem contar comigo. Obrigado, pessoal. Boa noite. Boa noite.